Aí, pessoal, mais um peixe aí pros freguês, já saiu 2. Esse aqui hoje é o último. Já deu o horário. Aqui a gente vai levar lá numa chácara, numa fazenda, pessoal. Com calma aqui. Olha que maravilha ali. Pede lá Tá bom? Aí, pessoal, a gente vai colocar aqui ainda um tomatinho cereja. Ele tá recheadinho, tá no jeito esse peixe, beleza? Aqui, chepadão. Pesqueiro e camping do Nandão, olha aí, ó, que maravilha, hein? Aí, pessoal.